Tem um quadro novo que eu estou estudando no YouTube, e que eu estou falando para a gente reclamar, porque todo mundo está reclamando de tudo. E aí é do que a gente não gosta. Aí vocês levantam a mão e falam de alguma coisa que vocês não gostam. Por exemplo, eu não gosto de coach. Tem algum coach aqui, não? Não vai ter, né? Não vai ter. Eu não gosto de coach, cara. Porra, eu vi esses dias, fui assistir um vídeo de um coach, ele bem assim, que eles falam bravo os coaches, já viu os coaches falando? Porra! Trabalha, caralho! E ele tá dando palestra. Aí o cara falando, trabalhe enquanto eles estão dormindo. Falei, não faz sentido. Se fizesse sentido, os guardinhas de apito eram milionários, os guardinhas. Porra, velho, não faz sentido. Alguém não gosta de alguma coisa aqui? Não gosta? Que queira se manifestar? Datim. Você não gosta de quê? Datim. Datim? É. Qual que é o seu plano de celular? Não gosta, mas continua insistindo, né? É tipo a pessoa, aquela pessoa que... Ah, você não gosta de quê? De dar cu. O que é que você fez hoje? Dei cu. Muda, moça! Alguém não gosta mais de alguma coisa? Mas alguém não gosta de alguma coisa? Ali, você não gosta de quê? Você não gosta de café? Por que você não gosta de café? Hã? É ruim? Já tomou com leite? Já tomou com leite? Já? Já botou açúcar no café? Já botou açúcar? Pô, eu não confio em quem não gosta de café. Eu não confio, não. Porra, café. Café é bom. Você não gosta de café? Nada. Já botou Nescau no café? Eu já botei Nescau no café. Quando eu era criança, não tinha dinheiro. Botava pra leite, aí botava... Já dava dor de barriga do caralho, mano. Nescau no café. Nossa senhora. Mas o que você toma no lugar do café? Você o quê? Você vomitava com o quê? Tua avó? Não entendi. Desculpa, moço. Essa não vai ficar um embrólio assim. Ninguém entendeu nada, hã? Quando era nova, café sem açúcar. Aí tu vomitava. Porra, tua avó também é um pau no cu também, né, mano? Dá café pra criança sem açúcar, essa avó é pau no cu pra caralho, né, mano? Você tem razão de não gostar de café, moça, pelo amor de Deus. Porra, sem açúcar é do caralho, né? Porra. Sua avó é pau no cu mesmo, tua avó é uma velha filha da puta. Imagina, a velha dava uns grãozinhos de café pra criança chupar os caroços do café. Tem razão não gostar de café, isso aí, porra, puta que pariu. Mas alguém não gosta de alguma coisa? Mas alguém não gosta de alguma coisa? Ou todo mundo gosta de tudo aqui? Ali não gosta de quê? Aqui. Você não gosta de quê, moço? Você não gosta de trabalhar. Oh, meu Deus. Viva o povo brasileiro. Você trabalha em quê, meu bem? Você trabalha em restaurante? Você faz o quê no restaurante? Garçonete, eu também não gostava, não. Pô, eu gosto de comer garçonete, é diferente. Não, é trabalhar de garçom é na pica, né, velho? Porra, é ruim, né? O que é que você não gosta de trabalhar garçom? A parte que você não gosta, qual que é? A parte que você não gosta? Contar marmitex? Pô, mas não é só contar? Ah, tem que montar? Ah, você não gosta de montar marmitex? Eu não gosto de contar, de montar e de servir. De trabalhar é tudo, né? Eu gostava de trabalho de garçom, eu gostava. O que eu não gostava eram os clientes. Se a gente pudesse trabalhar só nós, seria bom, né? É bom quando não dá ninguém no restaurante, né? Você vai, nossa, é bom. Vocês não sabem o que é trabalhar na noite, trabalhar em restaurante, cara. Porque daí os garçons é tudo um bando de morcego, isso ali, é um bando de morcego. Porque daí o garçom gosta de ficar aqui, ó. E aí o patrão chega, o garçom fala, é tão ruim quando não dá ninguém no restaurante, né? O tempo não passa, né?
mas o coração por dentro é uma alegria. Nojento. Mas alguém não gosta de alguma coisa? Trabalhar, mas alguém? Ou todo mundo gosta de tudo? Você não gosta de quê? O que é uma pessoa folgada para você? Não, acho que mas ninguém gosta de gente folgada, né? Você compra um marmitex, moça? Você compra um marmitex? Ela não gosta de quem compra, aí, porra! Tu já falou que não tinha marmitex, a pessoa foi comprar, não? Quando tá perto de fechar o restaurante, né? Que hora fecha o restaurante? Fecha que horas? 2h50. Aí chega uns pau no cu, 2h45. Nossa, isso dá um ódio no garçom, isso dá um ódio. Porra, você é doido pra ir pra casa, né? Porra, dá um arranço, né? Tu cospe na marmita? Tu cospe na marmita? Não. Tu tem cara, tu tem cara. Tu não tem cara de ser muito higiênica, não. Tu não tem... Oi? Ah, você é a queridinha, né? Eu já trabalhei no... Tem um tempero melhor. É, o tempero que é melhor, né? Não, deve ser porque você põe duas carnes. Porque tem... Eu não sei se aqui tem, mas em Curitiba tem aqueles restaurantes que os caras ficam na rua, no centro de Curitiba tem, os caras ficam bem assim. Porra, buffet completo, com 10 tipos de salada, 3 tipos de carne, R$12,90. Aqui tem, não? Tem, em Curitiba tem, bem na Praça da 15, tem uns caras que ficam lá, buffet completo, e você vai andando na rua e os caras, vem comer aqui, você nunca, vem comer aqui, buffet completo, 10 tipos de salada, 3 tipos de carne, buffet completo, frios, e você, eita, eu não estou confiando, 8 horas da manhã, você fala, eu vou almoçar, tá bom, se acalma, eu vou almoçar. Eu vou almoçar, se acalme. A pressão é tanta, você fala, eu vou almoçar. Eu juro pra vocês, isso aconteceu de verdade, que é o buffet, a propaganda é buffet completo, 3 tipos de carne, 10 tipos de salada. Aí, mas o que é salada? É tipo, as 10 tipos é rúcula, aí alface, aí na outra bandeja tem rúcula com alface, azeitona, tem azeitona, rúcula e alface, é os 10 tipos de salada. Aí os 3 tipos de carne é carne de hambúrguer, na outra bandeja é salsicha, e no frango não, ovo. Ah, mas pô, mas que carne estranha é essa aqui, mano? E aí, eu juro pra vocês que isso aconteceu. Aconteceu de verdade. Há muitos anos atrás, nós estávamos gravando uns negócios no centro de Curitiba. Aí tem um amigo meu, o Alorino. Isso aconteceu. A gente sempre que vê ele, a gente dá risada. Ele estava conversando, arrumando a gravação, e aí passando na rua 15, os caras, vem almoçar, vem almoçar! R$12,90, sei o que. Ele falou, vamos almoçar aqui, será? Eu falei, vamos. E a gente chegou na porta do restaurante, tem recepcionista que ela dá o cartãozinho pra gente, pra marcar a refeição, um suco ou um refri. Aí ele chegou no restaurante lá, R$12,90, com 10 tipos de salada e 3 tipos de carne. A mulher deu a ficha, aí ele perguntou, moça, tem picanha? E eu juro que a moça do restaurante respondeu, por R$12,90? Porra! O senhor quer mal passada, senhor? Quer... Mas alguém não gosta de alguma coisa? Ou chega... Você não gosta de quem, moça? Pessoas preconceituosas. Já foram preconceituosos com você? Você tem um filho trans? Já passou muito preconceito, é isso aí. É foda. Agora pesou. Não, é assunto sério. Oi? É cada um que cuida o seu, exatamente. E isso é verdade. Pesou, o clima pesou agora. Não. O improviso é um passo pro fracasso. O improviso.
O improviso é um passo para o fracasso. Não, mas é legal, bacana, é bacana. Você defende seu filho, você defende seu filho? Tem que defender mesmo. Tá? Pô, é legal. É, só tem um filho ou tem mais? Dois filhos. Entendi, entendi. Legal, é isso aí. Não, eu não tenho mais o que falar. Eu vou falar o quê, meu irmão? Não, mas eu vou falar o quê? Eu não sei o que falar. Esses doidos que eu falo uma merda é pra me fuder, né? Tão doidinho. Eu falar, eu não sei se eu posso ter um filho trans, vou fazer o quê? Ué, vai ser, ah, quer ser menina? Tudo bem, ué, vai ser, vou fazer o quê? Fala da Marmitex. Vamos voltar pra Marmitex? Eu quero que você entenda, é um assunto complicado, porque se a gente brinca, tem muita gente que gosta. Da brincadeira, tem... Não, você não liga porque o cu não é seu. E depois o processo vem no meu cu, moça! Parece lá, é, mas só será, é preconceituoso com trans. Não sou! Eu até já, né? Cada um como que gosta. Mas alguém não gosta de alguma coisa assim, gente? De quê? Você não gosta do Galvão Bueno? Por quê? Você não gosta do Galvão Bueno? Ele é chato pra caralho. Mas foi mandado embora da Globo. Foi mandado embora da Globo. Foi mandado embora da Globo. Pô, o Galvão Bueno é chato demais, né, cara? Pô, eu sou fã de Fórmula 1. Eu sou de Fórmula 1, mas o que me irrita na Fórmula 1 é o Galvão Bueno. Não tem nada a ver. Faz acho que 30 anos que o Senna morreu. Eu assisti a Fórmula 1 quando era o Galvão Bueno. 30 anos que Ayrton Senna morreu. E aí, no meio de uma curva, ele falou, essa curva aqui, o Senna gostava. Está correndo em Mônaco, ele falou uma vez, eu me lembro, que ele era amigo do Senna, ele sempre saía para jantar com o Ayrton Senna. Aí, não entendi. É, ele fala amigos da Rede Globo. É verdade. Todo mundo que é da Globo é amigo dele é da Globo. Aí, ele sempre tinha um jantar com o Senna, ele sempre tinha alguma coisa, né? Aí ele está em Mônaco, transmitindo a corrida em Mônaco, ele fala, eu me lembro, em 1961... Que eu vim jantar com Ayrton Senna, a gente pediu duas marmitas. E veio com cabelo dentro. Mas... Ai, ai, ai. Mas alguém não gosta de alguma coisa? Ou chega? Puxa saco de chefe. Você não gosta de quê? Puxa saco de chefe. Você trabalha em quê, mano? Aonde? Na bolsa, por favor. Olha! Cara, eu nunca conheci ninguém que trabalha na bolsa de valores, cara. É sério? É sério. E tu vendo o quê? Hã? Sonho, outro aqui, sonho. Aí a moça, bolsa, bolsa de valor! Meu Deus, gente! Bolsa de valor, ele não vende bolsa não, moça, pela caridade. Eu preciso de uma plateia que tenha a quinta série, pela... Bolsa de valores, entendeu?